habitualmente em cada dia? O que mais? O que está mais no centro da nossa, de cada dia nosso, da nossa procura? É possível que muitos de nós procuramos o sol. E sabe tão bem estar assim. Mas alguns dizem, ai, está tanto calor, já não está no tempo dele. Parece que são as coisas que dizemos. Falta-nos a chuva, falta-nos algum frio, aquele frio mais frio, e as pessoas vão-se queixando. Mas sabe tão bem estar na luz, e sabendo as consequências que isso tem. Se tivesse um dia de verão, se fosse agosto, possivelmente todos procuraríamos a sombra. Diríamos, ai, está tão fresquinho, está tão bom. Ah? Este contraste de acordo, esta mudança, de acordo com as condições que nos envolvem. Mas a sabedoria que nos fala da palavra do Senhor e que tem esse brilho tão especial e luminoso que não altera com as estações, nem sequer com as condições nossas ou do mundo. O que é de Deus, o que vem de Deus, é sempre certo. Então, não nos atribulemos, não vivamos demasiadas inquietações que nos aceleram e agitam e fazem-nos estar no terreno da insensatez, como estas virgens que não levaram consigo o que poderia manter sempre acesa aquela luz. Poderíamos dizer a luz da fé, a luz que permite estar sempre disponível para que o noivo venha, que é Cristo. E não nos perdermos ou adormecermos na nossa vida, ou estarmos tão ocupados noutras coisas que desperdiçamos o tempo em que a entrada da noiva ou do noivo acontece. É? Imaginem termos sido convidados para um casamento ou para um matrimónio, porque a esposa foi à cabeleireira, porque o homem foi ao barbeiro, porque... E então já chegaram e já tinha passado até o sim. Já estavam, não viram, não estiveram lá. Ah? Ou então não irem. Caso seja uma celebração de matrimónio mesmo, uma celebração religiosa, só chegarem no meio do banquete, ou quase no fim do banquete. Estiveram, mas não estiveram. Não nos arrisquemos a receber do outro lado, não te reconheço, não sei quem és. Porquê? Porque não traz em ti o brilho da luz. Precisamos de perguntar-nos a nós próprios se nesta condição de batizados, possivelmente só os mais pequenos é que não são batizados, alguns, outros já são. Há alguém que não seja batizado, levanta a mão. Dos grandes? Ah, só os pequenos, sim. Dos grandes, não há ninguém, portanto. Então, os mais pequenos em breve serão. Vamos confiar que seja assim. Mas todos nós, de verdade, recebemos, os que somos batizados, recebemos esta luz, recebemos a unção que nos permite manter acesa a luz da fé. E receber a unção significa sermos escolhidas ou escolhidos por Deus, pela sabedoria, para esta missão extraordinária de vivermos e
confiarmos no amor de Cristo, que é sempre vida, mesmo na condição da morte. Nossa, como diz São Paulo, nós somos mulheres e homens onde vive a esperança. E nada do que é de Deus finda, se for plenamente de Deus. Então, como cuidamos nós esta unção? Andamos demasiado ocupados nas nossas compras e vendas, como estas 10 virgens que foram à compra, não é? Ou estamos muito adormecidos na vida, ou estamos demasiado agitados e ocupados com as inquietações todas, que nem sequer somos capazes de dormir, como a palavra do Senhor nos diz. Então, voltemo-nos para o que pode, de verdade, fazer-nos encontrar o sentido da nossa vida. A própria palavra do Senhor nos diz: quem ama, quem procura, quem busca a sabedoria, não se inquieta. Até as suas vigílias da noite se transformarão em noites tranquilas e dias tranquilos. Ela vem ao nosso encontro. Ela coloca-se à sua porta para nos receber, aconchegar, como fazemos àqueles que recebemos na nossa casa. É? Já não somos apenas nós que desejamos ir ao seu encontro, mas é ela que vem ao nosso encontro. E ela está presente desde o momento da nossa unção, do nosso batismo. Mas é como aquele tesouro ou aquelas coisas delicadas que nós temos e que colocámos lá dentro da gaveta e ficaram esquecidas. Será que colocámos o nosso batismo dentro da gaveta esquecido? Ou colocámos no sótão? É uma coisa que ocupa muito espaço aqui na minha vida diária. Então vou colocá-lo lá no sótão. Ou então na garagem, onde se coloca tudo lá para aquele canto, onde se colocam as coisas todas que dão trabalho e que agora não têm tempo. Então, depois para a próxima, quando eu tiver tempo, eu volto aqui. Então, será que coloquei o meu batismo ali? Será que entre nós há alguém que diga ainda por aí, quando nos encontramos numa circunstância que falemos da fé ou da prática religiosa, será que eu posso dizer: eu sou uma católica não praticante, ou sou um católico não praticante? Temos aqui uma mãe mais próxima, um pai. Oh pai, peregrino, ah, mas estás a segurar o carrinho. Vem aqui. Podes trazer o carrinho também. Temos aqui um pai a cuidar do seu Santiago, está ali fantástico. Não escusas tirá-lo, que é para não estar confortável. Eu pergunto se tu podes ser um pai não praticante. Já te viste alguma vez ser um pai não praticante? Ou seja, não embalar o filho, não ampará-lo, não me dar a fralda? Não, não. E eu pergunto à mãe, que está onde? Mas está aqui, ainda bem. Está próxima. Mãe, já uma vez te viste no papel de uma mãe não praticante? Impossível. Então pergunto a todos nós que nos dizemos não praticantes: como é que nós podemos ser filhos da sabedoria, filhos de Deus, filhas de Deus, e dizermos que somos filhos não praticantes? Há por aí filhos não praticantes. E infelizmente também existem
pais e mães não praticantes. Por isso, os orfanatos e as casas e as associações de filhos que são retirados aos pais, de maus tratos, abandonos, infelizmente estão por aí cheios. E significam que são pais, de facto, não praticantes. E também é verdade que, já acolhi tantas vezes, pais e mães tão chorosos e tão abandonados pelos seus próprios filhos. Têm filhos não praticantes, ou seja, não correspondem ao amor que receberam. Então perguntemos a nós próprios se ainda nos definimos aí, se estamos ainda nesse terreno. Não digamos isso, não levantemos as mãos, mas deixemos que esta sabedoria brilhe no nosso coração, no nosso pensamento. Mais, inunde o nosso ser pessoa nesta terra, para que digamos, eu sou uma mulher e um homem que pratica o bem, pratica o amor, vive a fé. Quem procura a sabedoria desde a aurora não se fadiga, não se cansa. Perguntemos a nós próprios porque é que dizemos tantas vezes que estamos cansados. Eu às vezes digo isso e eu sei porquê. Havia uma outra solução para não andar cansado. Às vezes falta o tempo. Ou então deixamo-nos perdidos na agitação e no fazer e esquecemos de cuidar, meditar, deixarmo-nos inundados por esse tempo, esses lugares, esses silêncios. Vida e que nos permitem estar diante de qualquer pessoa, em qualquer circunstância, com essa serenidade, essa sabedoria que vai para além do que é lógico humano, porque é divina. Que é de Deus em nós. Qual o segredo? Não deixemos-nos ir na corrente, naquilo que nos rouba tantas vezes o tempo precioso para nós, para aqueles que nos foram colocados na nossa história com tanto amor. Os filhos são o maior tesouro, é verdade ou não é? Depois dos 4 meses, os pais e as mães, e neste caso, os pais mais cedo, são apartados, separados, e passamos a ter 8 horas de trabalho, ou 10 ou 12, com mais estas locações, com as horas de dormir. Quantas horas do dia estamos com os nossos tesouros? Perguntemos. Ou a nossa amada ou o nosso amado. As horas que estamos juntos são de amor ou de estar? Estamos com muitas pessoas, até à mesa. Os nossos colegas, os nossos amigos, assim, trazer por dia, não é trazer por casa, trazer por dia. Nós chamamos amigos, mas nem sempre falamos dos nossos sentimentos, das nossas coisas. E se fizermos as contas, se tivéssemos um quadro, por vezes estávamos mais tempo com os de fora do que com os de dentro, aqueles que escolhemos. Pensemos nisso. E quando estamos
há esse dinamismo de sabedoria, da luz de Deus em mim, que me faz transmitir os meus sentimentos, a minha felicidade, a minha alegria, de estar com aquela pessoa, de estar com aquelas pessoas que eu amo, que eu estimo. Ou eu falo de todas as coisas que falo com qualquer pessoa, o trivial. Está a chuva, está a vento, está a sol, está frio, ai que chatice a fila, ai não sei quanto, ai o professor, ai isto, ai aquele outro, ai o trabalho, ai a colega. Onde está a sabedoria da vida na nossa vida? Se a desejarmos procurar, ela vem ao nosso encontro. Já está connosco. Mas é preciso que eu deseje e que eu procure. Depois, que eu ame essa sabedoria. Que eu me deixe abraçar por ela e a abrace também na minha vida. E tudo se transforma. Até os lugares da morte encontram a vida. Mesmo que pareça que estamos a dormitar como aquelas virgens insensatas, as sensatas, possivelmente umas estavam a cabecear de sono e as outras estavam de olhos fechados, já a imaginar a vinda do esposo. Estávamos ali, umas a dormitar e perdidas no sono. E outras a meditar, a ver já os esposos chegar, a perceberem quais eram as danças que poderiam fazer para ele, o que poderiam fazer de melhor para o receber. Até nas nossas noites, até nos nossos sonhos, a sabedoria nos guardará. E no outro dia de manhã, nos fará acordar felizes, despertos, com a luz acesa. A opção será sempre nossa, de continuarmos. Mas eu não sou capaz, às vezes nós dizemos, ai, não sou capaz, já não é para mim. Poderá ser sempre tudo para nós. A opção está em mim. Posso não fazer tudo o que fazia, mas posso fazer algumas coisas do que é possível. Então, que eu ame, que eu viva, que eu espere, que eu sinta. Não a sabedoria do mundo que me consome, mas a sabedoria do céu, que é Deus em mim, que me eleva, que me retira os pesos da minha vida de cada dia, que me faz ser sempre, quer de noite, quer de dia, em qualquer estação do ano, em qualquer lugar ou em qualquer situação, ser de Deus. Durante uns breves momentos, recordemos, tornemos presente
revivamos momentos em que eu procurei, senti e vivi a sabedoria de Deus em mim. Lá, no meu quarto, diante da palavra, escutando aquela música tão especial e tranquila, pintando com as minhas mãos, com uma linha, uma agulha, com massa, eu fui cozendo, fui moldando, com as minhas mãos fiz o pão, fazendo os alimentos, cozinhando-os. Aqueles lugares em que eu limpei, fui limpando, organizando, colocando no lugar. Aqueles lugares lá, à beira-mar, no monte, à beira do rio, ao pé da fonte, a ver o meu filho ou a minha filha a contemplá-los, a dormirem, a escutar os seus sons, os seus diálogos com o seu anjo da guarda, ao pé do sacrário, na igreja, sozinho ou sozinho. Naquela caminhada, naquela peregrinação, daqueles bosques, montes ou vales, lá no santuário, aquela pessoa tão especial para mim, naquele abraço, naquele retiro, naquela conversa com a minha amada, com o meu amado, minha filha, o meu filho, aquela amiga de coração, ou amigo, ou com aquela pessoa que eu só encontrei uma vez, e aquele encontro foi um encontro de vida e para a vida, porque me mudou. Revivo, torno presente aqueles momentos que me deram tanta paz. Naquela noite, contemplando as estrelas, deitado no chão, naquela imensidão, em que agradeci a Deus, à vida, por ser tão privilegiada ou privilegiado, com tantas situações belas e felizes.
felizes a minha vida. Aqui estou, Senhor. Eu quero ser sensata. Eu quero ser sensato. E hoje, no altar da vida, quero entregar a minha vontade e o meu compromisso. De estar mais em Ti. Deixar-me confiada, confiado à Tua sabedoria.